Estamos começando mais um programa Conversa com o Meu Povo, pela nossa TV Nazaré, comentando sobre o ano extraordinário, o jubileu extraordinário da misericórdia que nós iremos começar este ano, falando sobre a misericórdia. Começávamos fazendo a leitura da bula, para a bula de proclamação do ano jubilar da misericórdia. Explicávamos que é um documento que o Papa emite para toda a igreja espalhada pelo mundo, destinado aos pastores, aos bispos, padres, diáconos e todo o povo de Deus, explicando as razões pelas quais então se celebra este jubileu. Nós dizíamos também que o jubileu é extraordinário, o próprio nome diz, deveríamos, na cronologia dos jubileus que começaram desde 1300 na vida da igreja, nós celebramos os jubileus na igreja de 25 em 25 anos, com abertura na Porta Santa, como nós explicávamos também, o sentido da Porta Santa, ou seja, cada basílica papal em Roma, Basílica de São Pedro, Basílica de São Paulo fora dos muros, Basílica de Santa Maria Maior e a Basílica de São João de Latrão, cada uma tem uma porta que simboliza justamente essa entrada neste tempo da graça de Deus, uma porta que se abre somente no ano jubilar, por isso então ela é fechada e até mesmo colocada uma parede de alvenaria nesta porta, e ela só é aberta, portanto, de 25 em 25 anos. Mas Papa Francisco nos anunciou na sexta-feira, sobretudo na Semana Santa, na sexta-feira da Semana Santa, a intenção, portanto, de poder nos dar este tempo especial da graça de Deus por meio de um jubileu e, portanto, chamado extraordinário, onde nós iremos centralizar na misericórdia. Deveríamos e iremos celebrar ainda em 2025, a cada 25 anos. O último jubileu que nós celebramos foi o jubileu dos 2000 anos de nascimento de Jesus Cristo. E dessa forma, então, deveríamos celebrar no ano de 2025. Estamos no ano de 2015, iremos celebrar 2015 e 2016, portanto, um tempo extraordinário da graça de Deus. O Papa escolheu o tema da misericórdia, este tema que é profundamente ligado à vida do Papa Francisco. Para nós termos uma ideia, em todos os discursos e tudo aquilo que o Papa Francisco nos fala, nos seus gestos e nas palavras simples, das mais também elaboradas, nós vamos perceber que a misericórdia há uma centralidade na vida de fato do Papa Francisco. E, portanto, esta misericórdia que ele explica na primeira parte da bula de proclamação do Jubileu Extraordinário da Misericórdia, nós explicamos aqui o que isso significa. Agora, nós iremos nos atentar às expressões que o Papa usa para nos explicar o que significa misericórdia. Nós tivemos a oportunidade já de explicar que a misericórdia significa ter piedade do coração, miserere no cordis, ou seja, cordis, que significa coração, miserere, piedade, aquela pessoa que está atenta àquilo que está no coração. Piedade, portanto, significa um sentimento, algo que nos faz voltar a pessoa para preencher nela aquilo que lhe falta. Neste caso, misericórdia, piedade, significa, naquele momento, o perdão na falta que ela sente, portanto, daquilo que a pessoa pode oferecer para ela na atenção. Quando percebemos, por exemplo, que falta alguma coisa na vida de alguém e que nós vamos procurar ajudá-la naquilo que é necessário, então, este gesto de poder ir ao encontro da pessoa e dar a ela aquilo que lhe falta já pode ser considerado dentro do conceito de misericórdia, miserere cordis, ou seja, nesse caso, atribuído ao coração. O que falta no coração, no nosso coração? O que falta na nossa vida? O outro, ao perceber aquilo que falta, portanto, vai ao seu encontro. E isto na Bíblia é presente de uma forma bem incisiva. Na Bíblia nós encontramos, tanto no Antigo Testamento como no Novo Testamento, a própria pessoa de Jesus já nos ensina então aquilo que é de fato a misericórdia.
Papa Francisco agora vai nos explicar algumas expressões que nós encontramos na bula de proclamação, então, do Jubileu Extraordinário, onde nós iremos, com o Papa Francisco, percorrer essas expressões que nos indicam, então, como Deus tem misericórdia conosco, como Deus vê o nosso coração e o que Ele preenche do nosso coração, e a partir dele nós somos convidados a ser misericordiosos, como Jesus no Evangelho de Mateus, que nos fala: sede misericordiosos como o vosso Pai do céu é misericordioso. Então, o Papa Francisco começa falando de uma expressão muito interessante também, que significa a expressão paciente e misericordioso. É uma expressão, diz o Papa Francisco, é o binômio que aparece frequentemente no Antigo Testamento para descrever a natureza de Deus. Vejam, o que interessante aqui, o Antigo Testamento que nos dá essa expressão, paciente e misericordioso, lento na ira e grande no amor. Então, é a expressão da identidade de Deus em relação ao seu povo. O fato dele ser misericordioso encontra um reflexo, diz o Papa Francisco, concreto em muitas ações da história da salvação, onde a sua bondade prevalece sobre o castigo e a destruição. Os salmos, em particular, fazem sobressair esta grandiosidade do agir divino. É Ele quem perdoa as tuas culpas e cura as tuas enfermidades. É Ele quem resgata a tua vida do túmulo e te enche de graça e ternura. Vejam que bonita é, de fato, essa expressão que nós encontramos nos salmos. O próprio agir de Deus, Deus que ultrapassa até mesmo o castigo, como nos fala aqui o Papa Francisco, explicando essa expressão, então, paciente e misericordioso. O fato de ser misericordioso encontra um reflexo concreto em muitas ações da história, onde sua bondade prevalece sobre o castigo. É Ele quem resgata a tua vida do túmulo e te enche de graça e ternura, diz o Salmo 103, 102, nos versículos 3 e 4. E um outro salmo atesta, de forma ainda mais explícita, os sinais concretos da misericórdia. O Senhor liberta os prisioneiros, o Senhor dá vista aos cegos, o Senhor levanta os abatidos, o Senhor ama o homem justo, o Senhor protege os que vivem em terra estranha e ampara a viúva e o órfão, mas entrava o caminho aos pecadores. É Salmo 146, 145, nos versículos 7 e 9. Dessa forma, então, nós vamos vendo aqui como o salmista entende a ação de Deus que, então, vive e exercita a sua misericórdia. Neste caso aqui, então, o Senhor que liberta os prisioneiros, dá vista aos cegos, levanta os abatidos, ou seja, o Senhor, na vida de cada um de nós, mostrando a sua misericórdia, muda aquilo que para nós pode ser uma restrição, muda aquilo que para nós pode ser um entrave para podermos encontrá-lo. Que bonito é podermos experimentar, meus irmãos e irmãs, na nossa vida de fé, esta relação com o Senhor, né? Olharmos para Ele e, na nossa oração e na nossa própria vida de fé, podermos ter a certeza de que Ele nos olha, Ele nos observa e nos ama naquilo que nós somos. Mas, ao mesmo tempo em que Ele nos observa naquilo que nós somos, o que falta em nós, Ele procura preencher respeitando a liberdade que Ele mesmo nos deu, de aceitar ou não aquilo que Ele nos dá. Isso é uma coisa interessante, eu acho uma realidade muito bonita, do ponto de vista de Deus, porque Ele respeita a nossa liberdade e é essa liberdade que vai fazer me amadurecer naquilo que eu preciso para escolher, sempre por Deus de uma forma raciocinada, uma forma não condicionada, não condicionada aos meus sentimentos, não condicionada aos meus interesses, mas condicionada naquilo que verdadeiramente eu sou expressado nessa minha liberdade. O Senhor então muda a nossa realidade, o Senhor muda aquilo que muitas vezes para nós é limite, para podermos ultrapassá-los, e assim Ele mostra a sua misericórdia.
Nós vamos também ver que o Papa Francisco nos ajuda ainda a entender a expressão paciente misericordioso quando nos fala. E para terminar, aqui estão outras expressões do salmista: o Senhor cura os de coração tribulado e trata-lhes as feridas. O Senhor ampara os humildes, mas abate os malfeitores até o chão. Em suma, a misericórdia de Deus não é uma ideia abstrata, mas uma realidade concreta pela qual Ele revela o seu amor como de um pai ou de uma mãe que se comovem pelo próprio filho até o mais íntimo das suas vísceras. É verdadeiramente caso para dizer que se trata de um amor visceral, porém do íntimo como um sentimento profundo, natural, feito de ternura, compaixão, de indulgência e perdão. Que o Papa Francisco ele conclui a explicação desta expressão paciente e misericordioso, falando justamente que o Senhor nos nossos confrontos, né, o Senhor em nossa vida, ele nos trata como um pai e uma mãe que se comovem pelo próprio filho até o mais íntimo das suas vísceras. Né? Olhemos o amor de um pai e de uma mãe, você que é pai, você que é mãe, você que faz essa experiência bonita de família, nós que somos filhos, como é bom sentirmos dos nossos pais esse amor que o Papa Francisco até comenta como um amor visceral, ou seja, um amor que vem de dentro para fora. Não é amor de fora para dentro. É um amor que é vivido naquilo que eu sou. E é vivido naquilo que eu sou. Eu, portanto, sou amado de todas as formas, naquilo que de fato eu posso entender, tanto da minha identidade como da identidade daqueles que me amam. E assim, meus irmãos e irmãs, nós estamos comentando as expressões de misericórdia que nós encontramos na Bíblia, sendo guiados pelo Papa Francisco, e essas reflexões estão nos ajudando a poder nos preparar também para viver este grande momento na vida da Igreja, que é o jubileu extraordinário da misericórdia, e aqui na nossa Arquidiocese de Belém, nós estamos nos preparando também para o Congresso Eucarístico Nacional. Voltamos logo mais com o programa Conversa com o Meu Povo. Voltamos com o programa Conversa com o Meu Povo, comentando a carta, a bula de proclamação do jubileu extraordinário da misericórdia que nos foi dado pelo Papa Francisco, nos explicando as razões pelas quais nós devemos viver este jubileu, quais são os motivos de nós vivermos este jubileu e, ao mesmo tempo, nos explicando sobre o tema que o Papa Francisco escolheu para vivermos este jubileu extraordinário, o tema da misericórdia. No bloco passado, nós comentávamos a primeira expressão que o Papa Francisco comenta, que é paciente e misericordioso, que no Antigo Testamento nós encontramos sobretudo no livro dos Salmos, e que, num primeiro momento, mostra como é a identidade de Deus, sendo misericordioso, como nós vimos, né? Ele muitas vezes se deixa sobressair o castigo e nos resgata naquilo que precisamos, e, ao mesmo tempo, também, ele se comove conosco, com aquilo que nós somos, fazendo a comparação com o pai e a mãe que nos amam. Naquilo que nós somos dentro de cada um de nós e com essa expressão que o Papa Francisco usa, com amor visceral, ou seja, um amor que vem de fato de dentro para fora. Agora, a segunda expressão que o Papa Francisco comenta para falar e ilustrar o tema da misericórdia é justamente a expressão eterna é a sua misericórdia. E ele nos fala, o Papa Francisco, tal é o refrão que aparece em cada versículo do Salmo 136, ao mesmo tempo que se narra a história da revelação de Deus. Em virtude da misericórdia, todos os acontecimentos do Antigo Testamento aparecem cheios de um valor salvífico profundo. A misericórdia torna a história de Deus com Israel uma história, da salvação. O fato de repetir continuamente, eterna é a sua misericórdia, como faz o Salmo, parece querer romper o círculo do espaço e do tempo para inserir tudo no mistério eterno do amor de Deus. É como se quisesse dizer que o homem, não só na história, mas também pela eternidade,
estará sempre sob o olhar misericordioso do Pai. Não é por acaso que o povo de Israel tenha querido inserir este salmo, o grande Halel, como lhe chamam, nas festas litúrgicas mais importantes. De fato, o Salmo 136, a cada narração dos feitos do Senhor na história, repete: eterna é a sua misericórdia. Papa Francisco nos comenta aqui, dizendo que provavelmente isto signifique que no decorrer da história, no seu desenvolvimento, ultrapassando o tempo e o espaço, devemos considerar que a presença de Deus é constante na vida da história. E até mesmo Deus, ele é presente de uma forma a preencher aquilo que na própria história falta, para que nós possamos ler os acontecimentos a partir de Deus, a partir do seu ponto de vista, a partir da sua vontade. E por isso, então, essa repetição eterna é a sua misericórdia, como diz o Papa Francisco, é inserir tudo no mistério eterno do amor de Deus. Ao mesmo tempo, meus irmãos e irmãs, para a nossa própria vida. Pensar na misericórdia de Deus, pensar no olhar de Deus, é fazer-nos ler todos os acontecimentos de nossa vida sempre à luz de Deus. É claro que isso é um desafio, né, para todos nós. Por que é um desafio para todos nós? Porque muitas vezes a nossa vida composta tanto de bem como também de mal, nossa vida composta de alegrias, de tristezas, de saúdes e de enfermidades, esses contrários que acontecem na nossa vida, muitas vezes temos a tendência, de fato, de nos deixar levar pelos contrários até o ponto de desenvolver na nossa vida uma visão pessimista. E até mesmo se não tomamos cuidado, no decurso da história, em todos os acontecimentos tristes e de falência em nossa vida, até mesmo a própria esperança e a figura de Deus podem ser vistas desta forma, não é, por nós. Mas o que é interessante ver é que quando se fala da misericórdia de Deus, tudo aquilo que vivemos nos é dado por Deus para que possamos aprender, amadurecer e conhecer mais profundamente o amor que ele tem por cada um de nós. Antes da sua paixão, diz o Papa Francisco, Jesus rezou ao Pai com este salmo da misericórdia. Assim o atesta o evangelista Mateus quando afirma que, depois de cantarem os salmos, Jesus e os seus discípulos saíram para o Monte das Oliveiras. Enquanto instituía a Eucaristia como memorial perpétuo dele e da sua Páscoa, Jesus colocava simbolicamente este ato supremo da revelação sob a luz da misericórdia. No mesmo horizonte da misericórdia, viveu ele a sua paixão e morte, ciente do grande mistério de amor que se realizaria na cruz. O fato de saber que o próprio Jesus rezou com este salmo torna-o, para nós cristãos, ainda mais importante e compromete-nos a assumir o refrão da nossa oração diária do louvor: eterna é a sua misericórdia. Aqui, Papa Francisco nos fala que Jesus, de fato, este Salmo 136 era um salmo muito cantado pelos judeus, sobretudo nas festas principais celebradas pelo judaísmo. Provavelmente Jesus, antecipando a Páscoa na última ceia, como diz o próprio Evangelho de Mateus, depois de cantarem os salmos, provavelmente ele cantou este Salmo da Misericórdia nesse momento crucial, nesse momento importante, onde ele institui a Eucaristia para ser para nós, de fato, esse alimento. Nos pode oferecer uma reflexão em base à Eucaristia e à misericórdia. A Eucaristia que acontece é a expressão da misericórdia de Deus. E o Papa Francisco, então, nos fala que com o olhar fixo em Jesus e no seu rosto misericordioso, podemos identificar o amor da Santíssima Trindade. A missão que Jesus recebeu do Pai foi a de revelar o mistério do amor divino na sua plenitude. Deus é amor, afirmam pela primeira e única vez em toda a Escritura o evangelista João. Agora este amor tornou-se visível e palpável em toda a vida de Jesus. A sua pessoa não é senão um amor. Um amor que se dá gratuitamente no seu relacionamento com as pessoas, que sinais, nos sinais
que ele realiza, sobretudo para com os pecadores, as pessoas pobres, marginalizadas, doentes e atribuladas, decorrem sob o signo da misericórdia. Tudo nele fala de misericórdia. Nele, nada não há que seja desprovido de compaixão. Papa Francisco, então, já comentando sobre a pessoa de Jesus em base à misericórdia, nessa expressão eterna, e a sua misericórdia, nos diz que olhar e ter os olhos fixos em Jesus é olhar o rosto misericordioso que se fez concreto. E se fez e se faz concreto na vida das pessoas, de todos aqueles, portanto, que são beneficiados com a presença e com a atenção de Jesus Cristo na cura aos doentes, no milagre que ele realiza. Tudo isso, portanto, meus irmãos e irmãs, nos ajuda a entender que a vida de Jesus é um grande ensinamento para todos nós. Eu fico pensando em tantas e tantas situações que nós vamos acompanhando, e uma das coisas que reflito muito é o próprio fato de tornar concreto aquilo que muitas vezes nós pregamos, aquilo que nós dizemos, aquilo que nós professamos. Este ano, esse jubileu extraordinário da misericórdia, como o próprio Francisco está nos dizendo, é para nós um tempo privilegiado de termos a oportunidade de concretizar aquilo que sempre nós pregamos na igreja. Mas não é olhar somente a igreja como um todo, porque a igreja faz já também o seu papel, por meio do seu magistério, por meio dos sacramentos, por meio da presença da própria igreja, aonde ela pode chegar, o desejo de poder chegar ainda onde ela não está. Mas os meus pensamentos e reflexões vão sobretudo para cada um de nós. No simples gesto que nós façamos em casa, na paróquia, na comunidade, em família, no relacionamento com os outros, como é que nós colocamos de uma forma concreta e prática aquilo que nós já conhecemos de Jesus Cristo na sua vida? É claro que para isso é necessário cultivar uma proximidade, é cultivar um relacionamento com o Senhor. Mas quando nós falamos de relacionamento e experiência com o Senhor, parece que isso só é reservado para nós, né? Padres, religiosos, religiosas, seminaristas ou pessoas ligadas à igreja. Mas eu sinto que nós precisamos dizer sempre que a experiência concreta da misericórdia, olhando para Jesus Cristo, pode passar por toda e qualquer pessoa, por todo e qualquer gesto, por toda e qualquer expressão e comportamento em relação aos outros. Eu, de fato, posso, meus irmãos e irmãs, externar, concretizar esta misericórdia do Senhor. Dessa forma, então, nós explicamos no programa de hoje essas duas expressões que o Papa Francisco nos ilustra, sempre para entendermos o que significa a misericórdia e como nós devemos viver este jubileu extraordinário da misericórdia. O Senhor é paciente e misericordioso, eterna é a sua misericórdia. Com essas duas expressões, portanto, nós queremos concluir esta primeira parte, então, da nossa reflexão, dando continuidade sempre àquilo que será a leitura da bula de proclamação do jubileu extraordinário, onde nós queremos, de fato, sentir esta misericórdia do Senhor na vida de cada um de nós. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém.